When I met you in the summer, to my heartbeat sound, we fell in love as the leaves turn brown. And we could be together, baby, as long as skies are blue. You act so innocent now, but you lied so soon. When I met you in the summer, ser reprovado em matemática.
Bom dia, senhores. Esse é um momento muito importante para cada um dos nossos alunos, para a instituição, para cada um dos nossos professores, porque é o momento em que nós estamos nos preparando para comemorar da escada do crescimento educacional. E eu tenho certeza que vocês terão um futuro brilhante e todos serão prósperos na profissão que vocês decidirem seguir. Quando eu olho para tudo isso aqui, eu vejo que o importante se construiu: a amizade e a fé em Deus. É isso, meu amigo, que vai te levar ao caminho do sucesso. Né? Vocês são vencedores. São vencedores e vão, com certeza, vamos reencontrá-los na sociedade, dando sempre orgulho, como sempre deram. Homens e mulheres de bem, cidadãos e cidadãs, que vão honrar, não só o fato de terem estudado aqui no Instituto El Shaddai. Chorar não é vergonha, porque as que são a turma entende cada sentimento, cada momento, cada brincadeira, cada risada. Ano passado, a saída, o retorno comemorado, né? Agora vocês estão na minha vida em mais um momento, né? E vão ficar para sempre, eu tenho certeza, né? Que vocês possam levar daqui a recordação das amizades, do carinho e de tudo que a gente construiu. Porque eu tenho certeza que tudo foi sincero, foi verdadeiro e vai ser duradouro.